a gente vai? Acho melhor sair pelos fundos. Dá pra correr até acabar. Eu não tenho outro plano. Aí, você tá armada? Tô. Tomara que seja a tua de mira. Fica perto da gente. Temos que avisar todo mundo. Voltar com uma equipe de extermínio. Antes a gente vai ter que sobreviver. Vamos, vamos, vamos!
Deus! Fica perto da gente! Aonde a gente está indo? É por aqui! Vamos embora! Estão por todo lado! Não vacila, não! Por aqui, vamos! Eu sou o Tommy. Ele é o Joe. Qual o seu nome? Abby. Abby, você tá bem? Tô. A porta não vai aguentar. Temos que voltar. Vamos alcançar antes de chegarmos em Jackson. Temos que bloquear a porta. Tommy, não dá pra ficar aqui. Os cavalos não vão aguentar chegar lá. Meus amigos. Meus amigos estão numa mansão ao norte. Tem cercas. O terreno tá todo protegido. É a casa dos Baldwin. Pode dar certo. Beleza. Eu cuido da porta. Beleza, você vem comigo. Vem. Vem! E essa aqui? Quando eu tinha 12 anos, eu achei um skate. Uh-oh. E eu tentei subir nele. E ele escapou dos meus pés. Tá, mas de onde veio a cicatriz? Eu caí na minha faca. Queimadura química. Eu mesma queimei. Por quê? Pra cobrir uma mordida. Bem aqui. Fui atacada por um infectado aos 14 anos. E acabou que eu sou imune. Então, a cicatriz da mordida ficou cheia de marcas de dentes e cistos e... Au! Vai se fuder. Oh! A história é verdade, porra! A minha história é verdade, porra! Quer uma marca de mordida? Você ouviu isso? Jesse? Merda! Espera aí! Você tá bem? Espera aí um segundo! Mas que... vira pra lá! O que você tá fazendo? Tá de brincadeira. Era pra você, tá na patrulha. Tá caindo a maior nevasca. Isso é maconha? O que você tá fazendo aqui? O pessoal conta com você, entendeu? O trabalho é importante. É, então por que não tá no posto de vigia? Porque o Tommy e o Joel não apareceram. Como assim? Ficamos uma hora esperando. Eu tava procurando os cavalos e vi umas luzes. Vai ver, eles voltaram pra cidade. Sem trocar de turno, sem chance. Quais partes da região você cobriu? Pouca coisa. Vamos se dividir. Cada um vai pra um lado. Dá pra cobrir tudo em poucas horas. Não quero você sozinha, não sabemos como tá lá fora. É, e se precisarem de ajuda? Tá, eu vou pro oeste. Dina pega o sul e você fica com o leste, mas fica ligada, tá? Tá. Come on!
ajudou a gente. Tudo bem com vocês? Tudo certo. Valeu. Tá. Posso falar com você um minuto? Você não quer tirar as celas? Não, não. Pode deixar. É só a nevasca passar que a gente vai embora. Vocês têm escova, toalha, essas coisas? Você é muito sortuda. Você nem imagina. Como é que vocês têm energia aqui? Onde você se meteu, porra? Tem painéis solares no telhado. E quem são esses caras? Estão aqui há quanto tempo? Desde ontem. Ontem? É. Estão fazendo o que por aqui? Ah, estamos só de passagem. Vocês moram perto daqui? É. Poucas horas morro abaixo. Deviam voltar com a gente para reabastecer antes de ir. Obrigada. Eu sou a Mel, aliás. Tommy. Esse é meu irmão. Joel. Parece até que já ouviram falar da gente. É porque já ouviram. Não! Tem outro! Nora, tudo certo? Ele apagou. Segura ele. Tommy! Me larga! Me larga! Puta madre! Joel Miller. Quem é você? Adivinha. Fala logo o discurso que você preparou e acaba logo com isso. Faz um torniquete. Vai! Podem soltar. Seu velho idiota. Seu fim não vai ser rápido. Chego lá embaixo. Tá, estrela. Esteja bem, por favor. Joel! Tommy! Tá tudo bem?
tá bem ali. Joel! Tommy! Por que você não tá de guarda lá fora? Não achamos que ia aparecer alguém. Porra, o que você esperava? Vamos vazar antes que a cidade toda venha pra cima da gente. O tempo acabou. Queremos a mesma coisa, né? Termina. Agora. Joel, levanta. Joel, levanta, porra! Para, por favor! Por favor, não faz isso! Joel, por favor, levanta! Não! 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 Queima no inferno, pendejo! Oi. Oi. Você
Será que eu posso entrar? Pode. A Maria ia te trazer algo para comer. Ela não vai parar a gente. Para levar o pessoal que a gente precisa, para fazer do jeito certo, vamos deixar Jackson vulnerável. Então eles vão se safar dessa? Isso ninguém quer. É, mas é isso que está acontecendo. E se os caçadores atacarem de novo? Isso está vindo de você ou dela? É um argumento válido. Se fosse você ou eu, o Joe já estaria no meio do caminho para Seattle. Não estaria, não. Porra, eu tenho certeza que ele... A gente nem tem certeza se são mesmo de Seattle. Washington, na luta pelo futuro. Foi o que você disse que estava na jaqueta deles. E se eles roubaram a jaqueta? Mas que... E se a WLF mudou de lugar? Que porra é essa? Quer saber? Eu vou embora amanhã. E se quiser vir junto, ótimo. Você não faz ideia no que está se metendo. Você não sabe se o grupo é grande, se tá bem armado. Eu não tô nem aí. Você não vai me convencer a não ir. Me dá mais um dia para falar com a Maria. Tá. De repente, ela cede alguém para ir junto. E se ela não ceder? Aí eu penso em outra coisa. Só um dia. Por favor. Beleza. Tá bem. Passar na casa dele antes da gente ir. Só preciso pegar uma coisa lá.